aquilo que o país precisa é daquilo que estamos a fazer hoje aqui, que é iniciar um grande investimento que mudará aquilo que é o nosso principal parque de ciência e tecnologia, que criará condições para que algumas das nossas empresas tenham um trabalho a sério durante o ano que vem e que sejamos capazes de ter aqui, neste parque de ciência e tecnologia, uma das principais empresas internacionais do ramo farmacêutico e que contribuirá seguramente muito para a fixação de um cluster da área das biotecnologias neste parque de ciência e tecnologia. Este projeto passa hoje do papel para o botão. Assim, quando daqui a um ano voltarmos todos, e eu espero que voltemos todos, a este lugar para inaugurar o que hoje é futuro, mas nessa altura será presente, saberemos que hoje não estivemos numa tenda montada num campo de ténis. Estivemos, sim, num daqueles lugares em que é possível mirar o futuro. O Eiras, ao longo das últimas décadas, criou um ambiente de desenvolvimento para as pessoas e para as empresas que, de facto, é ímpar a nível nacional. Because with all of these group of companies in Portugal, we found ourselves sitting in three different locations around the Lisbon area. And for us to really realize the power of that diversity and that breadth of companies, we realized very quickly that we needed to come together in one place. And so we are able to do that here in, I think, a wonderful place. The vision of the technology park is one that very much is in keeping with Novartis's vision to be a strong partner in healthcare in all of the markets that we operate and in Portugal specifically. There's another deeper reason that we do this, and that is because our number one focus inside of our company is on our people. And we have a very strong belief that we need to create an environment where people are very comfortable working and where they feel very comfortable collaborating with each other.